Bom dia, boa tarde, boa noite. É uma enorme alegria estarmos juntos. Esse é o programa Reflexões e eu sou Sônia Soares. Para hoje, eu trouxe um poema do livro Antologia da Espiritualidade, ditado pelo Espírito Maria Dolores a Chico Xavier. É o poema Anseio de Amor e diz assim: quando me vi depois da morte, em sublime transporte, e reclamei quanto a fogueira que me havia calcinado a vida inteira pela sede de amor. Quando aliguei que fora em toda a estrada, folha ao vento, andorinha esmagada sob o trator do sofrimento. Quando exaltei a minha dor, mágoa de quem amar em vão, farta de incompreensão, alguém chegou junto de mim e disse assim: Maria Dolores, você que vem do mundo e se diz tão cansada e infeliz, que notícias me dá do vale fundo de provação, onde a criatura, de tanto padecer, não consegue saber se sofre ou não? Você que diz trazer o seio morto, que me pode falar dos meninos sem pão e sem conforto, das mulheres sem lar, dos enfermos sozinhos, que a febre e a fome esmagam nos caminhos, sem sequer o meu sol, a bênção de uma prece, dando graças a Deus quando a morte aparece? Você, Maria Dolores, que afirma haver amado tanto e que deve ter visto o sacrifício e o pranto de quem clama por Cristo, suplicando o carinho que não tem. Que me pode contar daquelas outras dores, daquelas outras aflições, dos que choram trancados em manicômios e prisões, buscando amor, pedindo amor? Exaustos de tristeza e de amargura, como feras na grade, morrendo de secura, de solidão, de angústia e de saudade. Bem querer, bem querer, ai de mim que nada pude responder. Que tortura, meu Deus, a verdade do além. Calei-me envergonhada, eu apenas quisera ser amada e não amar a ninguém. Quanta profundidade nesse problema, né? Quanta coisa para refletir. Será que nós estamos presos aos nossos desejos, ao nosso cadinho, reclamando da vida, sem ver o nosso vizinho? Ah, vamos pensar nisso. Vamos rever o vídeo. Vamos lembrar e pensar, refletir sobre cada palavra, para que nós possamos corrigir hoje qualquer coisa que esteja errada. E aí, lá na frente, quando tivermos que deixar esse mundo, e todos nós vamos deixar, podemos sorrir contente de ter feito exatamente aqueles outros irmãos felizes, também a nós mesmos. Vamos lá, vamos parar, vamos refletir e vamos seguir adiante, fazendo o nosso melhor e seguindo o Mestre Jesus quando ele nos diz: amai-vos uns aos outros. Amai-vos como eu vos amei. Vamos lá? Um beijo no seu coração, um abraço bem carinhoso e até a próxima vez. Fique em paz.